meus amigos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo! Podem se aproximando e entrando no meu quarto! Venham! Venham que eu tenho algo para falar para vocês! Pra quem não me conhece, eu jogo Minecraft. Todo tipo de Minecraft. Só que, recentemente, eu andei querendo ver um Minecraft realista, onde as coisas são realistas, igual a vida real. E por isso, eu selecionei alguns vídeos, tipo esse daqui, onde tem uma árvore e grama, e Minecraft, e a água tá muito realista ali também. E nós vamos reagir a eles, pra ver se eles são de fato muito realistas. Então vamos lá! Aqui começa o vídeo, ele andando pela grama para pegar madeira. Existe um mod de Minecraft, você corta a madeira, ela cai igual um tijolo, igual a isso aqui. Mas vocês viram a água? Eu vou botar em câmera lenta. Coloquei em câmera lenta, vamos ver a árvore caindo. Olha essa água, que água maravilhosa de prazerosa. Logo em seguida aqui nós temos lava versus água, em um modo realista. Vamos ver como é uma lava realista, porque eu tava muito interessado em saber uma lava realista. E ele vai botar um balde de água. Peraí, a água forma espuminha. Não. Meu Deus, gente, a água forma espuminha. Meu Deus, eu quero esse mod. Não é mod, né? Mas seja o que for, eu quero testar. Não. Gente, peraí. Vocês viram essa lava? Já pensou isso no Minecraft de verdade? Aquela lava. Meu Deus, eu não tô satisfeito. Eu quero ver outro de lava agora. Ok, ele tá no deserto dessa vez. Vai botar pedra. Muito bem. Bota a lava. A lava caindo. Gente, dá vontade de comer. Eu não tô zoando, dá vontade de chegar naquela lava e fazer assim, ó. Cara, dá vontade de tocar. Por que coisas perigosas dão vontade de tocar? Gente, não é possível. Olha essa lava. Meu Deus. Eu quero lamber. Tem mais? Pera, tem mais coisas que dá pra fazer com a lava. Pera aí. Pera lá. Um golem. Rápido, eu não quero morrer. O golem ficou vermelho por causa da lava. Não, mas tá errado porque ele tá vivo, né? O negócio seria se ele morresse. Mas, cara... Tá tranquilo, valeu. Como que as pessoas fazem um negócio desse, meu? Gente, será que isso é possível no Minecraft? Tipo, será que é possível uma lava dessa? Porque se for, eu quero. Vocês já estiveram perto de um vulcão? Ficar perto do vulcão deve ser a mesma sensação do que essa lava no Minecraft. Mas já deu. Não quero mais ver nada líquido. Vou ver algo mais astuto. Areia. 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 Areia realista. Coloquei um pouco mais devagar pra eu entender o que aconteceu. O cara botou areia. Areia, tipo, desmanchou. Ai, meu Deus, que prazeroso. Cara, eu tô arrepiada. Meu Deus. Gente, isso é incrivelmente prazeroso. Como é que pode? Cara, areia. Areia aqui. Desmancha no Minecraft. Tá, dane-se. Vamos pra algo mais grudento. Algo bem mais pegajoso. Miau, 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 miau. Bloco de mel do Minecraft, todo mundo conhece? Normal. Extremamente normal, tem nada disso. Aquele ali não é normal. Por que que ele tem dois blocos, eles são diferentes? Ok, ele vai botar o outro mel agora. Gente, isso é muito prazeroso. Não, não, não. Ok, ainda bem, né? Porque se acontecesse... Não, não. Ele vai puxar e vai esticar, não! Gente, só arrepia vocês, não. Se liga nesse mel. Se o mel é assim, que vontade de lamber. Como será que é o slime? Slime realista, aqui vamos nós! Ele tem o slime normal. Ai, meu Deus, o slime realista. Meu Deus, o slimeinho! O que aconteceu com você, slimeinho? Ele vai fazer os experimentos com o slime. Beleza. Normal, o slime tá de boa. Não tão de boa. Não tão de boa. Gente, imagina isso. Nossa, não. Eu queria muito isso. Eu queria muito esses blocos. Oi, o que acontece quando a bigorna cai no slime? Nada. E se cai no slime realista, será que ela vai quicar? Não faz sentido, é uma bigorna. A bigorna saiu voando. Ok, não acontece nada. Quando ele atira no slime normal. Mas e se ele atira no slime que é pegajoso? Ela entra. Ela gruda.
Eu pensei que é tipo o Rick ia chatear ou algo do tipo, mas ela entra. Nada acontece com o slime tá sendo puxado ali, tranquilo. Mas ele é puxado pelo... Meu Deus! Olha, eu tô cada vez mais impressionada. Eu não sei se eu aguento daqui pro final do vídeo sem uma textura realista dessa. Chegou um dos momentos em que eu mais estava esperando ver um gravel realista. Gravel é tipo um cascalho. E eu quero ver o que acontece na versão realista do gravel. Então vamos lá. Tá com gravel na mão. O gravel virou pedrinha? Não, não. Pera aí. Eu preciso ver isso um pouco mais devagar. Prazeroso, meu Deus. O gravel inteiro se desfez em mini pedrinhas. Que incrível. Ele tem areia também. Ele vai fazer com areia também. O que aconteceu com a areia? Não. Botei um pouco mais devagar. Vamos ver agora a areia. Ela meio que... Né? Ela meio... Né? Ela explodiu igual um tolotinho, meu. Ela foi com um bloco, fez assim, ó. Caraca. Vamos ver a continuação, né? Ele tá quebrando quatro blocos, talvez pra fazer um gerador de... Ou não? Ah, não. É pra empurrar o gravel e a areia juntos. Nem ferrando. Nossa, não. Eles se misturaram. Meu Deus, ele chutou a areia e o gravel. Que incrível. Nesse vídeo aqui, a gente tem um poço. Parece meio que um poço com... Ele vai botar água na TNT? Não faz... Ai, água realista, meu Deus do céu, eu não superei isso ainda. Ele vai explodir a água. Ele explodiu. E a água parece uma cachoeira, meu. Eu consigo fazer isso também. É mais ou menos assim, ó. Ai, para. Não fica tão bom. Para, não fica tão bom quanto. Ai, ai. Nossa, mas que incrível. Toda a explosão... Cara, e uma explosão realista? Como será? O bagulho é o seguinte. Eu falo toque-toque, vocês falam... Bum! Que merda. Calma, deve ter mais. Toque-toque, vocês falam... Olha lá, olha lá, olha lá. Lá vai. Caraca, que negócio prazeroso, gente. Não... Sério, cansei. Não quero mais ver nada realista. Eu acho que eu atingi minha cota de coisa realista por hoje. Vocês podem conferir por si mesmos, indo aqui na descrição e conferindo os criadores dessas coisas incríveis e prazerosas minecraftianas. Eu só tô aqui pra reagir e falar que eu quero, por favor, eu quero! Eu espero que você queira também. Então deixe seu like nesse vídeo, se você curtiu. Se inscreva se você não for inscrito, que eu sei que a maioria das pessoas que não assiste o canal não é inscrito. Então se inscreva, que é muito importante. Deixe o seu like e comente se vocês acharam qual foi a coisa favorita de vocês. E pra mim, eu acho que foi o slime e a lava. A lava. A lava foi muito boa. Então deixa o like. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou sair daqui antes que eu fique louca. Vejo vocês no próximo vídeo. E tchau, tchau.